Olha, pessoal, quem aí já viu esse bichinho aqui? Acho que isso daqui é um tamanduá, né? Ele tá atacando uns cupim ali, ó. Só que os cupim estão atacando ele também, ó. Olha o jeitinho dele, ó. Ele apareceu aqui em casa agora de tarde. Ó, eu não sei como é que é o nome desse bicho direito, não. Mas eu acho que é tamanduá. Ele tem tipo um coletinho nele, ó. Tem tipo um colete, tipo uma roupinha nele. Vou tentar ver ele aqui. Olha ele ali. Ó, não vai me atacar não. Não me ataca não, que eu sou do bem. Pessoal, deixa o like nesse shorts e compartilha. Salve a natureza.